unholy. Mommy don't know. E aí, malta, tudo bem em casa? Olá, pessoal! Já sabem, se gostam do nosso trabalho, subscrevam o nosso canal e sigam-nos nas outras redes sociais. Pessoal, espero que tenham gostado desta nossa versão de Unholy, do Sam Smith. Até à próxima. Tchau, tchau. Fiquem bem. Tchau, pessoal.